Olá galera, bom dia, boa tarde ou boa noite pessoal. Estamos aí com mais um vídeo no nosso canal. E nesse vídeo queremos estar mostrando para vocês aí algumas dicas e alguns retoques que estamos dando neste micro-ondas. Micro-ondas aparentemente novo, né? Por fora ele está muito bonito, mas por dentro está muito feio, gente. Isso aqui tá igual aquela música, né? Bonito só por fora, por dentro tá só o pó. Aqui nada está funcionando, certo? E também nada está queimado. Deixa eu alertar vocês aí, porque a gente às vezes cai da embarcação e se complica. Olha aqui, primeira suspeita é que esse micro-ondas estava com um magnetron queimado, porque não aquece nem sequer um pouquinho, tá? Segunda suspeita seria o capacitor, descartado, tá? Aparentemente tudo bem, ainda vou testar depois, mas digo para vocês, o capacitor está bom. Fusível, poderia estar queimado, não está queimado, tá bom. Ventilador, tá bom. Transformador, não está queimado, não está em curto. A chave, a gente já testou todas as chaves, ainda vamos fazer mais um teste, tá? Mas até aqui o multiteste indicou tudo pra gente, que as chaves estão todas boas. São 3 chaves com uma que é dupla ali, então vira 4 chaves, né? Aqui não está vindo energia, tá? O único problema é que não vem energia aqui no magnetron, no transformador. E se ele não recebe, ele não manda para o capacitor, aqui ó. E se ele não mandar para o capacitor, o magnetron não vai receber. Ok, pessoal? Então agora eu vou mostrar para vocês uma coisa aqui diferente. Se tudo aqui tá bom, testei o magnetron, tudo indica que tá bom. Claro que eu preciso de energia para depois ver se dá alta aqui nessa região que é capacitor, magnetron, se o transformador manda alguma coisa. Só que o transformador, para ele mandar energia, para ele ter energia para mandar, ele precisa receber energia. Só que ele não está recebendo, certo galera? Ele não está recebendo energia. Tudo indica que nem o motorzinho lá do prato gira. Claro que não gira, porque não tem alta aqui, tá? Então tudo indica que também não gira lá. Porque um dos fios do motorzinho, do motor do prato, lá do micromotor que gira o prato, um dos fios é esse aqui, ó. É este fio marrom que sai daqui, o fio marrom sai daqui do transformador. Ele vem junto com o fio do transformador, né? E leva energia para lá. Então a gente vai fazer um teste. Pode até acontecer dele estar girando. Por quê? O marrom pode estar vindo energia, talvez não venha no branco, certo? E a gente precisa descobrir. O outro fio do motorzinho lá, vamos ver qual que é? Vamos identificar aqui certinho. Olha aqui, ó. É esse fio que sai daqui, ó. Tá? São 2 fios que levam energia lá para o motor que gira o prato. É o fio marrom que sai do transformador, que não é que sai, que chega aqui no transformador e está no mesmo pé, né? No mesmo terminal, no mesmo bornezinho aqui, ó. Um é o marronzinho e outro é o amarelinho que sai, olha de onde sai. Daqui do cantinho da placa, onde tem esses 4 fios. Vou mostrar para vocês o plug. Olha aqui, ó. Este plug, bem conhecido, né? Daqui sai um dos fios, vai lá pro micromotor que gira o prato do micro-ondas. Olha aí, coloquei, ele apitou. Tá? Então até aqui, tudo bem. Só que o que pode estar acontecendo nesse micro-ondas? Não está queimado, não está queimado, não está queimado. Aqui as chaves, tudo estão passando condutividade, passando energia, passando corrente, né? Vamos dizer assim. Então, se alguma coisa está errada, essa coisa é para estar na placa. E o que poderia estar queimado aí na placa, pessoal? Existem aqui vários componentes. Eu estou aqui com uma outra placa muito parecida com ela, ou vamos dizer igual a ela, certo? Então nós vamos fazer um teste com essa placa. Eu nem sei se eu preciso colocar ela ali no lugar que está outra para testar ela. Eu acredito que esses fios alcançam aqui. Eu vou testar ela fora do micro-ondas, tá? Eu posso até colocar lá, mas vocês podem ver, ele é o mesmo micro-ondas. Apesar que esse aqui, ó, para olhar assim, tá bem velho, bem judiado essa placa. E tá, né? E já o micro-ondas, que é o dono do problema aqui, é novinho para olhar por fora. Como eu falei, por fora você vê um micro-ondas novo praticamente. Olhem aqui.
novo, lindo, né? Mas se abrir aqui dentro, vocês já vão ver que aqui dentro tá feio. Vou falar só assim. Vou abrir um pouquinho, dá uma olhada aí. Imagina o resto que tem ali dentro de ferrugem, de feiura, tá? Então nem vou continuar. Vamos fazer o seguinte. Vamos ver se a gente consegue encostar essa placa que eu tenho aqui de um outro micro-ondas e ela tá funcionando, tá? Para nós sair dessa briga aqui. Isso vai servir para mim e para vocês aí, quando precisar fazer um teste, muitas vezes, não acha problema em lugar nenhum, se tiver uma placa aí reservada, né? Sempre é bom ter placas, né, pessoal? Ou ter outro micro-ondas, aí você tira a placa e faz um teste, né? Usa uma placa de fora de um outro micro-ondas para fazer um teste, e a gente vai fazer, tá? Até aqui tudo que a gente testou, não encontramos aí a verdadeira solução, mas eu quero dizer para vocês que ainda eu já tenho uma dica aqui, que eu tenho praticamente certeza, porque aqui tem um transformadorzinho pequenininho, que é bem jaguarinha, tá? Só que ele é menor do que esse aqui, ó. Só que esse micro-ondas que eu tô com essa placa aqui, ele é mais antigo, então ele tem esse transformador aqui grande, certo? Bem maior, tá? Essa placa aqui a gente sabe que ela está funcionando, então por esse motivo eu vou colocar ela ali. Eu vou desligar da tomada, vou tirar da tomada, porque isso aí não é bom ficar colocando na tomada neste momento. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou trocar para cá esses plug. Eu acredito que os três alcançam, tá? Vamos ver se alcança. Vou testar ela fora dele, se alcançar. Eu acredito que alcança. Esse aqui já alcançou, tá? Vai ficar perto, né? Escuta aí, deixa eu ver uma coisa. Parece que quando eu coloquei, escutei um barulhinho, mas não tem nada, né? Tá desligado, né? Aqui não tem nada a ver. Agora, eu vou tirar esse mais difícil daqui, ó. Que é do relé. Esse do relé é mais complicadinho para tirar, porque ele é bem firme. Agora eu vou colocar ele. Esse é o mais curto, né? O plug é curto, talvez quase não alcance, mas alcançou. Coloquei. Isso quero dizer para vocês, é para mim descobrir se é a placa que está com defeito. Se eu colocar aqui e funcionar, é a placa, tá, pessoal? É claro que eu não vou poder deixar funcionar muito tempo, porque esse micro-ondas está muito enferrujado lá dentro e pode acabar queimando outra placa, né? Então, se eu tiver dúvida, eu me viro aqui, tá? Vai ser rápido o teste, não posso deixar muito tempo, tá? Vocês viram que está muito enferrujado lá dentro. Eu vou colocar na tomada agora. E vou dar uma escutada. E vou ver se me interessa ou me coragem ligar ele. Coloquei na tomada. Tá? Agora é com a minha placa aqui, tá, pessoal? Essa aqui, ó. Todos os fios tirei de lá. Você pode ver aqui, ó. Tá tudo desligado, ó. Né? Tudo desligado. Agora vamos experimentar fazer um teste. É possível que dê algum estalo aí, salte fogo, alguma coisa assim, né? Se a gente não quiser correr esse risco, a gente solta um fio desses aqui, ó. Tá? Eu posso soltar aqui. Calma aí. Deixa eu ver se eu consigo. Aí, soltei um fio daqui, porque eu não quero correr o risco de queimar uma placa, certo? Vou fazer um teste e depois eu precisar eu ligo lá. Vamos ver. Potência. Aqui é potência. Agora vamos ligar um pouquinho ele. Vou colocar só um segundo ou dois. Bom, mas como eu desliguei o autotrafo ali, ó, então não tem problema, eu posso ligar o tempo que eu quiser. Vou ligar 12 segundos. Olha, ó, muito legal. Muito legal. Agora eu vou querer um pouco mais. Vou tirar da tomada de novo. E vou ligar o autotrafo ali, o transformador, tá? Tá fora da tomada. Vou ligar com o transformador um pouquinho, porque eu não quero queimar nada aí. Olha aí. Liguei o transformador, vou experimentar, vou ligar 2 segundos, depois eu vou ligar mais tempo. Vamos ver se vai dar certo aqui. Ah, tem que colocar na tomada, senão não faz pito. Vou botar na tomada que eu tirei. Aí, tá na tomada. Vou colocar só 2 segundos. Isso é 2 segundos apenas.
2 segundos. Eu não sei se eu gostei do barulho. Parece muito forte o barulho do transformador. E parece que não deu uma alta aqui no ventilador. Eu vou tentar diminuir a potência dele aqui, pessoal. Vamos ver se dá certo. Vou colocar a mínima potência. Vou colocar bem fraquinho. Potência 10. Vamos ver? Vamos colocar 3 segundos. Coloquei 3 segundos. Agora eu vou encostar a mão nesse negócio aqui, ver se ele está mesmo começando a esquentar. Pode ser que em 3 segundos não deu tempo para nada. Mas dá para sentir que alguma coisinha mornou aqui. Um pouco de medo de queimar. Por que medo, pessoal? Porque lá dentro está cheio de ferrugem. O medo é só por causa da ferrugem. Não que eu tenha medo de trabalhar com ele aqui. Tá? O medo é queimar a placa, não é medo do micro-ondas. Agora eu vou colocar 5 segundos. Vou deixar ainda naquela potência. Vamos ver como é que tá. Não sei se ela muda automático, mas eu vou deixar na 10, bem fraquinho. Vou colocar 5 segundos. Vou ligar. E agora estamos todos vivos. Vamos ver, vamos colocar a mão aqui de novo. Já deu para sentir um calorzinho. Então agora eu vou colocar 10 segundos. 10 segundos. Vamos ligar. Escutaram aí? Todo mundo escutou, né? Eu acho que deu até para ver alguma coisa. Mas você já sabe, né? Agora mostrou a cara. Tá funcionando já, tá? Já esquentou. Opa! Até queima dedo aqui se deixar grudar aqui, ó. Gostei. Então, meus amigos, saímos da dúvida todos juntos, certo? É só a placa. Mas esse estourinho, isso aqui é o que eu falei. A lâmpada daqui joga a onda magnética lá, a radiação lá e dá o estourinho. Quero mostrar para vocês que ele não queimou, tá? Só para mostrar. Vamos botar 2 segundos, 3 segundos. Tá? Só para mostrar para vocês que é só um estouro, mas não é que queimou. Claro que se eu deixar, insistir, vai queimar, né? Mas a gente não vai deixar não. Vamos colocar aqui 3 segundinhos. Cancelando. Colocar 3 segundos. Tá? Deu estralo de novo. Isso é só para mostrar para vocês o que ele faz, né? Agora eu vou ligar aqui, colocar 2 segundos. Tá? Então tá confirmado que essa placa aqui tá boa, que a placa dele tá queimada. Beleza, pessoal? Vou encerrar meu vídeo por aqui e volto com vocês na sequência, tá? E quero dizer para vocês, o que tem que trocar lá é a placa. Tá? Não vai ter muito o que fazer, tá ok, gente? Até mais. Obrigado e tchau.